Cristovam. Você já está há bastante tempo trabalhando com a gente, né? Você já conhece bem a empresa. Este é good to visit da cidade onde a família Kites, gente. Eu não entendo o que ele diz. Guten Abend, man sie, ehrliche Arbeiter, die dieses Land auf ihren Schultern tragen. Wir können nicht weiter diejenigen sein, die die Leute aus dem Norden mitversunken. Schluss mit diesen taugenichtsen und Korrupten. Hier geht es zu was nicht. Wir sind die treibende Kraft dieses Landes. Mu. Você não é daqui não, né? Mu. Seja bem-vindo.